Seu Augusto, é uma satisfação para mim estar entrevistando o senhor. Olha, o senhor motiva muitas pessoas a virem, está fazendo exercícios, na sua idade está aqui na academia e com certeza muitas vezes é difícil estar entrando numa academia onde muitas vezes muita gente jovem está aqui fazendo exercícios, não é verdade? Sem dúvida nenhuma. Seu Augusto, o senhor sempre gostou de se cuidar, cuidar da alimentação e fazer exercícios? Ah, sem dúvida nenhuma. Eu sempre procurei me preservar o máximo possível, digamos, de doenças, mesmo a parte, digamos, da convivência da gente, né? E, em todos os pontos de vista, eu sempre gostei de me tratar bem, levar a sério, digamos, as consequências que a gente pode ter no dia do amanhã, porque a velhice vai chegando e a gente tem que se preparar, porque nós sabemos que vai vir dias difíceis, né? E eu estou me prevenindo para ver se eu chego no final, digamos, com uma força total. Seu Augusto, e quando o senhor faz exercício, o senhor se sente melhor, com uma disposição melhor, menos dores? Qual a diferença que o senhor sente? A diferença é muito grande, porque quando eu às vezes paro uma temporadinha, eu sinto muita falta, né? Sinto muita falta, vem dores, dor nas costas, dor nas pernas e mal-estar. E quando eu volto para a academia, então, dentro de 15, 20, 30 dias, já eu sinto uma melhora muito grande, né? Não sei se é efeito da academia ou mais a convivência que a gente tem com os jovens, né? Que a gente convive com os jovens, a gente também se rejuvenesce um pouco, né? Verdade, seu Augusto. Na verdade, as duas partes. O senhor ensina pra gente aqui na academia e a gente ensina também pro senhor aqui na academia, não é verdade? Seu Augusto, e o que o senhor mais gosta de fazer aqui na academia? Vamos colocar assim. Olha, eu gosto de tudo, essa é a verdade. Tudo que for necessário fazer, eu gosto de fazer. Gosto de seguir as instruções, claro, da minha professora, né? E eu faço com prazer. E tudo que ela pede para a gente se dedicar e coisa, eu me proponho e tocamos o barco em frente, né? Seu Augusto, eu gostaria que o senhor, para quem está nos assistindo na sua idade, passasse uma lição de vida, que eu sei que o senhor é muito disposto. O senhor acorda, um segredo, assim. O senhor, eu vejo que o senhor é muito, assim, atualizado, sempre está lendo, comendo frutas. Qual que é o segredo, assim, de vida, de estar tão de bem com a vida? Vamos colocar assim. Olha, o meu segredo maior é que eu tenho uma família numerosa. Numerosa, quero dizer, eu tenho 8 filhos, né? 8 filhos muito queridos e tenho bastante netos, já tenho bisnetos, então eu tenho uma família grande. Então, seu Augusto, além de se cuidar, o segredo é ter uma família bonita, reunida e estar de bem com a vida. O senhor está de parabéns, seu Augusto, que Deus abençoe, que te dê muitos anos e que o senhor continue com essa energia positiva e de bem com a vida. Sucesso. Obrigada por tudo. Eu que agradeço. Patrícia, olha, a gente fica até orgulhosa de ver uma pessoa idosa na academia, animada, motivada, interessante, né? Esse é o principal objetivo do exercício, Carol. Essa alegria, né? Manter a pessoa com uma expectativa boa de vida, dela ter uma qualidade no seu dia a dia. Então, com os exercícios físicos, a gente vem principalmente buscar os benefícios psicológicos que a atividade física proporciona, né? Então, a pessoa com mais idade, ela vai ficando mais triste, mais parada,
vai perdendo as funções normais que ela fazia no dia a dia. Já a pessoa que faz o exercício físico regularmente, ele vai retardar todo esse processo do envelhecimento. Então, o que as pessoas buscam hoje? É a longevidade. É o quê? Viver mais, mas viver com qualidade de vida. Ela tendo a funcionalidade normal que ela tinha quando ela era mais jovem. Então, o exercício físico, um dos principais objetivos dele é manter a longevidade. Então, nós conseguimos proporcionar, né, manter a força, a flexibilidade, o equilíbrio, a coordenação motora, essa disposição, o bom humor, porque trabalha o lado psicológico, né? De sensação de bem-estar, essa liberação de hormônios. E é comprovado cientificamente retarda o envelhecimento. Então, hoje em dia, todo mundo quer viver mais, mas viver com qualidade. Então, a prática do exercício físico feito com regularidade e bem orientado traz todos esses benefícios para a pessoa. E o seu Augusto é um orgulho, né? Nós temos ele há muito tempo já fazendo esse trabalho de prevenção, porque além desses benefícios físicos, né, tem toda a parte fisiológica que vai ajudar no controle de pressão arterial, de ativar a parte de circulação, né, ganho de massa muscular, massa óssea. Então são inúmeros benefícios, né, manter a força, a vitalidade. E a pessoa, você viu, né, com aquela alegria, vem de forma correta, com regularidade, ela vai ter mais vida e poder aproveitar melhor desses anos a mais que vem aí pela frente. Patrícia, e todo idoso, ele pode estar fazendo exercício? Que a gente vê assim, muita indicação, de repente, geralmente a gente pensa em idoso, hidroginástica, né? Muitas vezes a gente vê essa indicação. Pode estar vindo até uma academia, fazendo uma musculação, fazendo esse tipo de exercício? Esse conceito de pessoa com mais de 60 anos fazer só atividade de hidroginástica já está ultrapassada, Carol. Hoje os médicos indicam também o treino de força, porque só com o treino de tração, de força, vai estimular a parte óssea, né, para ele melhorar a massa óssea e a massa muscular, que é o que vai manter ele fazendo as coisas simples como caminhar, levantar e sentar, né? A hidroginástica são outras recomendações, né, de alguém que não possa fazer o impacto. Ou o ideal, combinar até as duas atividades. Ele fazer em dias alternados, né, o trabalho de força, no outro dia o trabalho na hidro, que é mais cardiorrespiratório, né, cardiovascular, sem o impacto. Mas o impacto, ele é importante para a construção de massa óssea. Então, o ideal seria combinar as atividades, né? E sempre nós buscamos uma pessoa, mesmo jovem, ela deve fazer sua revisão, seu check-up anual. E as pessoas com mais idade, esse check-up passa a ser até 2, 3 vezes ao ano. Então, a pessoa estando com esses exames em dia e a liberação médica, após fazer a avaliação física com nós, vai ser aplicado um programa de treino conforme as suas necessidades. Então, não tem contraindicação, né? O que tem são cuidados, que tem que saber se ela tem cardiopatia, que remédios toma, o controle da pressão arterial, se é diabético ou não. Então, dependendo dessa anamnese que a gente faz com o aluno e ele tendo feito seu check-up, podemos aplicar o programa de treino tranquilamente. Patrícia, que dica que você daria para os nossos alunos, mesmo jovens, de repente, que estão assistindo a gente, de começar a fazer exercícios e se espelhar nesse modelo bonito que a gente viu hoje, de seu Augusto, já com uma idade avançada, estando aqui na nossa academia? É um exemplo, com certeza, a ser seguido, Carol, por nós e a todos aqueles que estão pensando: ah, eu vou deixar para amanhã, eu vou deixar para amanhã. E os anos vão passando. Então, não esperar que chegue a estar debilitado ou com algum problema para procurar
a se cuidar, né? A nossa saúde é em primeiro lugar. Então, quanto mais cedo, já desde criança, começar a ter hábitos saudáveis da alimentação equilibrada e de ter uma atividade física regular, você vai ter uma longevidade e uma qualidade de vida por muitos e muitos anos. E o seu Augusto Graça é um lindo exemplo de dedicação e é um exemplo para a gente seguir, né? Motivar os mais jovens a estarem praticando a atividade física.